Era. Agora vem. Ai. É, eu. É que eu tô. É que você tava pequenininho, ó lá. GG, velho. Ô, oh, louco. Vou até votar nesse abator. Tá, ah, porra. Pode ser agora governador, hein, Paulo. Não. Ah, porra, viado. Print, print. Tirou? Mano, tu já pode ser presidente, viado. O presidente é com 10, mano.